Marcos Viana conheceu o trabalho de Haroldo Palo Júnior em 1990, na época de seu primeiro grande trabalho para a televisão, a novela Pantanal. Era de Haroldo a foto escolhida por Jaime Monjardim para ser a capa do disco que trazia a trilha sonora do compositor. Uma maravilhosa foto de uma cena do Pantanal que se tornou marca registrada da novela e do disco. Aos poucos, Marcos foi conhecendo e se apaixonando pelo vasto trabalho de Haroldo Palo Júnior. Formado em engenharia eletrônica e computação, Palo vem trabalhando nos últimos 25 anos como fotógrafo de natureza. Participou de mais de 10 expedições à Antártica, junto ao navegador Amir Klink, através do Programa Antártico Brasileiro, publicando livros e vídeos. Chefiou em 1982 uma das equipes de Jacques Cousteau numa expedição à Amazônia e participou com suas fotos do livro dos filmes realizados na viagem. Como fotógrafo, participou de dezenas de livros editados no Brasil e no exterior. Para o público infantil, produziu diversos álbuns de figurinhas sobre os biossistemas brasileiros e a fauna nacional. Produziu o CD-ROM Pantanal, a Grande Planície, com 1.200 fotos, textos, sons e vídeos sobre a região. Através de palestras e exposições fotográficas, tem divulgado os problemas de conservação do meio ambiente e informações sobre ecologia, ecossistemas e biologia de animais e plantas ameaçados de extinção. Dispõe de um arquivo com mais de 80 mil fotos e 600 horas de imagens em vídeo Betacam sobre natureza. Já produziu inúmeras reportagens para as principais revistas brasileiras e documentários em vídeo para as empresas Fundação SOS Mata Atlântica, The Nature Conservancy, Fundação Boticário e para National Geographic. Com suas imagens, tem participado de diversos programas de TV, como Globo Ecologia, Globo Repórter e Fantástico. Possui uma série intitulada Minuto Ecológico, exibida diariamente em 11 estados brasileiros. Sua carreira e suas atividades como fotógrafo e cinegrafista no Pantanal foram objeto de um programa produzido pelo National Geographic Channel.